Mês de maio, mês das mães, e nada mais justo do que nós homenageá-las com mãe e filha iguais, aqui direto da Pimenta Rosa. Gente, olha que lindo! Mãe e filhas iguais. A gente traz um tricô muito lindo, né? Bárbaro, com essa adorei esse tricô. Manga. E o couro, que é um produto que nós... está agora estreando aqui na Pimenta Rosa, não é? A Pimenta Rosa, que sempre se preocupa com produtos de extrema qualidade e com um corte impecável. Então agora a gente está inaugurando o couro aqui. Couro. Isso mesmo, todos os tamanhos, né? Servimos todos os tamanhos, temos dois modelos. Esse mais montaria e essa flare. Os dois, assim, com corte maravilhoso. Maravilhoso. Né? Um couro macio, um preço bom, né, pra couro. Não, um preço maravilhoso. É. E olhem que linda essa blusa que a Ana estava mostrando antes. Quando eu vi a primeira, quando eu te vi, inicialmente eu imaginei que era uma camisa por baixo. E é do próprio tricô, gente. Olhem que lindo. É. Lindo de morrer, né? É. Lindo de morrer. Mas vamos mostrar um pouquinho o couro? Vamos. Porque o couro, eu acho que... Eu gosto muito porque o couro, ele não tem estação, não é mais. A gente usa inverno, usa verão. E tu tem a certeza que tu tá sempre bem vestida, bem vestida com uma peça de couro, não é? Uma peça eterna. Dizer o que dessa jaqueta? Dizer o que desse matelassê lindo, maravilhoso. Olha que é esse matelassê, gente. Sim, maravilhoso. E ela é bem acinturadinha. Eu acho que a Nandria podia. Vamos pode, explorar. Pode, Nandria. Nós vamos explorar um pouquinho. Sim. Porque a nossa modelo oficial, eu acho que vale a pena mostrar, porque o corte é fundamental, não é? Numa peça de couro. Olhem que é essa jaqueta, gente. É uma jaqueta para sempre, né? Isso é uma aquisição pro guarda-roupa, não é, Ana? Porque não são peças que vão entrar no nosso guarda-roupa e em seguida vão dar tchau. Não, não, e não são peças atemporais, não vão eternas. E aqui, ó, gente. Ah, essa é a beleza da pele. O ventinho de outono já tá soprando lá fora. Essa aqui tem a pele, olhem que linda. Não, ela é um escândalo. E essa cor, esse uísque também tá maravilhoso. Ele tá chiquérrimo, não é? E ele fica lindo com preto. Quem sabe a Ana prova agora. Fica lindo com jeans, fica lindo com preto. Olhem que linda, gente. É uma peça... Essa peça é aquela peça assim, ó. Ai, legal. Hoje o nosso programa está passando no Dia das Mães, para aquelas mães que ainda não ganharam presente, ou até para o Dia dos Namorados, né? Quem sabe os maridos se mexem, que né? Que presente, né? E que faz o Dia dos Namorados? Eu acho que os maridos poderiam se mexer. Que sugestão maravilhosa. Ele Pimenta tá, assim, rosa. Incrível, né? Incrível. Maravilhoso. E eu adoro o uísque com branco também, acho que fica lindo. Ele vai com tudo que é cor, né? Ele pela beleza e qualidade da peça, ele vai ficar bem em todas com as certeza. Ocasiões, né? Com o jeans ele fica maravilhoso também. Maravilhoso, não sai de moda. Não sai de moda. Bom, aqui eu tenho uma peça que eu quero que a Nandria experimente. É a opção aqui. Sem pele, né? É o mesmo modelo daquela ali, isso, Nandria. Sem pele na manga e sem pele na gola. E ela tem essa... opção de ajustar mais. Claro. Os dois zíper, que pode ser mais ajustável. Ah, ela tem dois Tem. Ela tem essa opção que é maravilhosa. Que legal. Olha que bacana, gente. Eu acho que era só isso que estava faltando aqui na Pimenta Rosa, não era? E a gente estava prometendo, as clientes estavam pedindo e a gente até porque quando a gente está acostumado com uma loja, tu não gosta de ficar pingando em outras, não é? E aqui a cliente encontra tudo, não é, Ana? Tudo. Olhem que é o corte dessa jaqueta. Ela é linda, é um básico, assim, super necessário. Do mais ajustado. Ó, que lindo. Lindo. E as calças vestindo super bem. O que que temos mais aqui, Gris? Essa aqui. Essa preta, essa que é linda, linda, maravilhosa. Já é um outro modelo, ela tem um perfecto. Sim. Ela tem a pele removível. Tá. Essa aí tá linda também. Eu tô verificando que esse detalhe da manga, ele tem ficado muito lindo, né, embaixo das com peças. Com certeza. É, sim. Eu acho que essa opção fica chique. Fica chique. Né? É. Uma coisa assim meio só de mostrar beleza. A traça, né, pra ver o que é. A beleza, aqui, o corte, ó, gente, do corpo. E se quiser dar aquela ideia de um pouquinho mais acinturada, dá pra abrir aqui, porque daí dá uma sensação de cintura menorzinha. É. E a pele é removível dessa peça.
né? Não, Bárbara, peça que tu usa inverno, verão, não tem moda, não é? E as meninas me disseram que procuraram trabalhar aqui na Pimenta Rosa com um valor super justo em relação ao couro. Então, não tem dúvida de onde não comprar. Não tem dúvida, é só chegar, onde provar. Onde será que vamos comprar couro, Ana? Na Pimenta Rosa. Pimenta Rosa, que era só o que faltava aqui na Pimenta Rosa, que eram as peças em couro, porque aqui a gente sai assim, ó, com o acessório maravilhoso, a roupa maravilhosa, marcas maravilhosas, não é, gurias? Em plena Silva Jardim, entre a Anitta Garibaldi e a Fabrício Pilar, do lado esquerdo de quem desce ali, mesmo lado do Zafari, passando o Zafari, com estacionamento, manobrista, segurança e tudo aquilo que a gente ama, né, Ana? De segunda a sexta, das 9 às 19 e sábado, das 9 às 18. E olha, eu vou repetir mais uma vez, vale a pena vir até quem mora muito longe ou nas cidades próximas, porque a loja é linda de morrer.